uma das opções que consideramos mais urgentes e prioritárias é a redução do período de fidelização, porque dessa forma os consumidores poderão analisar as ofertas disponíveis e poderão negociar alternativas para a prestação do serviço. Neste momento consideramos que ela é verdadeiramente indispensável. Seria até possível, juridicamente, de acordo com o enquadramento europeu, terminar com as fidelizações em Portugal. É uma opção que ponderámos e que poderia ser uma resposta ao problema com que o país está confrontado. Mas também entendemos que seguir as melhores práticas a nível europeu pode ser o mais adequado e, por isso, esta proposta, que no fundo já é seguida por outros países de ter um prazo máximo de fidelização de 6 meses, que é importante, e isso também faz parte da proposta que apresentámos ao Governo, que seja uma fidelização baseada em razões objetivas, isto é, que seja destinada à subsidiação de equipamentos ou ao valor da instalação dos serviços. Portanto, este ponto consideramos absolutamente relevante que a lei o clarifique. A ANACOM continuará a fazer aquilo que tem feito ao longo dos anos, que é, quando tem indícios ou matérias que justificam uma apreciação dessas matérias pela autoridade da concorrência, nós fazemos esse reporte. Para responder com objetividade à sua pergunta, relativamente ao aumento de preços que agora tivemos conhecimento, não houve nenhum reporte feito até ao momento à autoridade da concorrência.